yeah Olá, seja bem-vindo. O Filosofando está começando. Filosofando é o seu programa de filosofia, de filosofia espírita, que vai ao encontro do conhecimento desenvolvido ao longo do tempo, numa infinita jornada em busca da verdade, do bem. Lembramos que este programa vai ao ar na TV Mundo Maior, todas as quartas-feiras, às 19 horas, com horários alternativos ao longo da semana, às terças-feiras, às cinco da manhã, aos sábados, às oito da manhã e aos domingos, às quinze e trinta horas. O programa Filosofando tem por objetivo oferecer a você um aprofundamento dos conhecimentos ofertados pela codificação espírita através da sua filosofia, portadora de princípios eternos e mutáveis. O projeto pedagógico Estudos Filosóficos e Espíritas, que inspirou este programa, tem como referencial os princípios supremos de moralidade e ética estabelecidos por Jesus de Nazaré e presentes em toda a codificação espírita. Projeto pedagógico Estudos Filosóficos Espíritas você pode acessar e encontrar na íntegra no portal de estudos filosofiaespírita.org. Trabalha com elementos nucleares da codificação, porém não somente com referenciais teóricos, mas também articulando as diversas interfaces. Da filosofia espírita e a sua aplicabilidade no seu cotidiano como uma forma de viver, pois a filosofia espírita transforma a nossa visão de mundo. Desta maneira, a filosofia espírita pode conduzir o seu pensamento e a sua vivência de forma simples e natural, sem as prisões dos modismos tão em vogue e tão fartamente divulgados pela mídia comercial. Como você pode acessar este programa e as suas temporadas anteriores? Em nossa página, no site da TV Mundo Maior. Mas também na nossa página, no canal da TV Mundo Maior, no YouTube, programa Filosofando. E no app, no aplicativo da TV Mundo Maior, que você baixa no seu celular. E você pode também assistir o programa nos horários que nós elencamos a você. Entre em contato conosco através do nosso facebook.com.br. Com as suas opiniões e sugestões que serão sempre muito, muito, muito bem-vindas. Lembramos ainda que este programa conta com a sua colaboração. Associe-se à Fundação Espírita André Luiz. Colabore conosco na nossa missão de levar bem-estar e conhecimento para todos. Ligue para este telefone que está aparecendo aí em sua tela, o 0800 1218 38, e faça parte do Clube Amigos da Boa Nova. Muito bem. <coughs> No dia de hoje, nós estamos falando um pouquinho a você, refletindo com você, melhor dizendo, a, sobre é, a criança e o jovem. Em louvor à criança e ao jovem. Você tem filhos, tem sobrinhos, tem netos. Naturalmente, todos eles estão na escola. O que você acha da educação que as crianças da sua família estão recebendo? É suficiente para a formação intelectual delas? E a formação moral? Como está? A convivência com os colegas, com os professores, o ambiente como um todo, facilita a educação do seu filho ou filha? Ou eles estão enfrentando conflitos, problemas, como bullying, por exemplo? Convido você a fazer uma pausa na sua vida adulta repleta de responsabilidades, afazeres, Compromissos do aqui do agora, mas também daqueles assumidos por conta das divinas leis que nos educam e consolam. Façamos uma pausa em nosso entendimento pessoal da vida, às vezes correto, às vezes um pouco restrito ao imediatismo que caracteriza o nosso tempo, para que a nossa consciência fale-nos da diferença entre dever e querer. Façamos a pausa necessária à meditação. Para reavaliar caminhos, jornada a prosseguir com a devida coerência. Houve um tempo em que a criança vivia em sua infância mergulhada no mundo da fantasia, do Papai Noel, dos cartoons e dos filmes de Walt Disney, repletos de ternura, dos livros de Monteiro Lombato, das histórias infantis que combatiam o mal com o bem, escritas, por exemplo, por Hans Christian Andersen. Como o Patinho Feio, o Soldadinho de Chumbo, a Sereiazinha que se apaixona por um mortal, e outros tão especiais quanto suas histórias que povoaram as mentes infantis de encantamento e beleza, além de trazerem a mensagem sublime do bem, da verdade, do bom comportamento, da moral, da ética. Entre os clássicos da música, por exemplo, Quebra-noses de Tchaikovsky de coração tão sensível quanto a magia da sua música, do Carnaval dos Animais de Saint-Sans, do filme Fantasia de Disney, onde a pastoral de Beethoven lá encontrou seu berço de encantos. E podemos concluir que algumas gerações atrás puderam ter uma infância feliz, porque eram crianças e porque eram respeitadas na sua infância. Porque recebiam educação com autoridade amorosa, a indicar caminhos éticos para que um dia a vida não os levasse no turbilhão dos seus infinitos desafios. Eu me lembro de um testemunho de uma jovem é, de 17 anos, num desses programas de televisão, e ela dizia o seguinte: Eu preciso da autoridade dos meus pais para mim poder nortear minha vida. Era uma jovem de 15 anos. Veja, eu preciso da autoridade dos meus pais, autoridade amorosa ainda ela, ela completou. Contudo, hoje a criança definitivamente não é tratada como criança. Generalizou-se o conceito de que a criança deve ser estimulada precocemente a erotização através de uma pseudo-educação sexual escolar ministrada, sabe-se lá por quem. Por meio de exposição ditas de arte, mas que na verdade inculcam perversamente baixos sentimentos, ainda consciência infantil desprovida de autodefesa e de senso crítico. Nós fizemos um programa aqui especial onde eu comentei é, o Queer Museu patrocinado por um banco e que ficou durante um tempo aqui em São Paulo, Rio de Janeiro, etc. E mais. A prostituição infantil, principalmente em território brasileiro, em lares desajustados, a pedofilia que graça na internet, nos consultórios daqueles que, por um voto de lealdade à sua profissão, deveriam ser os zeladores da saúde física e mental de seus pequenos pacientes. E o que é pior, entre os guardadores entre aspas entre os guardadores da Mensagem de Jesus. Desvirtuando a educação de seus assistidos em suas igrejas, a ausência de ética e de moral nas televisões globais que querem inculcar a toda a prova na mente da criança e do jovem que ele pode escolher o sexo no qual deseja viver. Absurdo dos absurdos. Ensinando em suas novelas o homossexualismo inculcado como comportamento ao qual todos poderão aderir se desejarem. Há pouco tempo soubemos também que o próprio Ministério da Educação, ou seria da Deseducação, Publicou um livro ilustrado destinado às crianças, onde relata a história de uma menina que é forçada a fazer sexo com o próprio pai, a exigência deste, a mando deste, e que, quando desobedece, cai em depressão e se suicida. Veja, um livro que foi enviado pelo Ministério da Educação ou Deseducação, conforme eu disse, para ser ministrado nas escolas de ensino médio. Fruto das ideologias de esquerda que preconizam a desestruturação da família, mas acima de tudo frutos de mentes perversas e doentes, que querem projetar e atingir o outro, o próximo, a criança, com o seu ódio e descontrole. Uma alternativa surgiu: a home schooling, ou escola no lar, que nos países de primeiro mundo tem milhares de adeptos. Nós, espíritas conscientes, devemos entender o quanto ainda temos que trabalhar a sociedade brasileira para que os espíritos queridos que aqui chegam não sejam despojados das suas esperanças latentes, de suas virtudes a serem desenvolvidas na continuidade das suas vidas terrenas, para que não sejam transformados em joguetes de ilusões e de perversidades dos adultos, muitos dos quais nos seus próprios lares. Em qualquer nível social hoje, a criança sofre o impacto do vazio existencial dos que aqui se encontram há mais tempo. São jogados nas ruas a esmolar, mercê de pais que dão-lhes a luz, mas que poderíamos dizer, transformando a divina metáfora da realidade cruel das suas existências, dão-lhes as trevas. Prostituem-se antes de chegar aos dez anos. Ingerem e respiram drogas as mais diversas encontradas nas calçadas são corruptores e corrompem sem nenhuma noção noção de limites. Vítimas de obsessões de desencarnados e de encarnados morrem intoxicados pelas mãos de outros tão infelizes quanto eles ou pelas armas abandonam o corpo, como quem é expulso de morada fétida e ingrata. Deixam a dor e o sofrimento para quem sabe encontrarem outra pior. Nós gostaríamos que você refletisse em todas essas ponderações. Nós vamos para um pequeno intervalo enquanto isso, mas já voltamos com este tema tão atual e tão importante. Já já voltaremos, não saia daí.